Olá, no Minuto Jimbury continuamos a falar do desenvolvimento dos sentidos com a audição, tão importante para a comunicação. A partir do terceiro mês de gestação, o bebê já consegue perceber alguns sons fora do útero. Quando o bebê nasce, o seu aparelho auditivo já está pronto, mas o seu sistema neurológico ainda não. Este desenvolvimento é diário e levará algum tempo até que o bebê consiga demonstrar reações aos sons, o que acontecerá de forma mais evidente a partir dos 3 meses. O período mais crítico do desenvolvimento da audição acontece até aos 3 anos de idade. É muito importante que a criança seja estimulada a este nível, conversando, cantando com o bebê, fazendo diferentes sons, variando os tons de voz, usando brinquedos ou objetos com diferentes sons. Lembre-se que o bebê escuta-o desde o seio materno, por isso é sempre bom ouvir a voz dos que o rodeiam para acalmá-lo. O estímulo auditivo do bebê deve ser contínuo e acompanhado pelo movimento do corpo, para ajudar a fixar melhor a mensagem.